Kids. Antes de começarmos essa historinha, se inscreva no canal e dê um joinha. Turma da Mônica em Folclore, por Biznagas Kids. A palavra folclore vem do inglês. Folk significa povo e glory significa conhecimento. O folclore significa então conhecimento do povo. A sabedoria popular é a forma de pensar e agir de um povo. É isso que este livro fala. Legal, pai. Conta mais, seu Cebola. Bom, essa sabedoria popular é passada oralmente de geração a geração. Que nem a gente está fazendo agora! Isso mesmo! <laughs> Legal, seu cebola! Conta umas lendas aí! Calma, Cascão! Folclore não são só lendas, não! Não! O folclore brasileiro é muito rico! principalmente porque tem influência das três raças que compõem nossa nação, o índio, o negro e o branco. Eu gosto de tocar, eu de dançar. Hum, podíamos fazer uma escola de samba, opa. E? Brincadeirinha. Mas agora vamos usar a imaginação, entrar nesse livro e conhecer o universo incrível do nosso folclore. Imaginação boa do seu pai! Tem até trenzinho. Vai ter comes e bebes também, Magali. Embarcando, turma! O folclore está em todo lugar da nossa vida. Nos livros, na música, nas danças, artesanato e até culinária. Que milagre! A Magali ficou quieta? É que eu tapei os ouvidos dela! Ah! <laughs> Atenção! A nossa primeira parada, Mitos e Lendas! Oi, eu sou o Boitatá, sou uma cobra de fogo que protege os campos. Eu sou o Caipora, sou peludo e vivo com o meu porco do mato protegendo os animais da mata. Eu sou o curupira, tenho os pés virados para trás para confundir os caçadores. Eu sou a mula sem cabeça, solto fogo pelas ventas e adoro sextas-feiras. Eu sou o lobisomem e adoro ir para a lua cheia quando viro lobo. Eu sou a Iara, levo pro fundo do lago os homens que se encantam com minha música. E eu sou o Saci Pererê, tenho uma perna só, sou muito arteiro, não temo nada. Só coelhada. Sabiam que o Saci-Pererê é a nossa lenda que melhor demonstra a união das nossas raças? No início, os índios o conheciam como Iaciaterê. Era um índio de uma perna só. Quando os negros escravos ouviram a história, fizeram algumas modificações e ele virou Saci. Era negro, e tinha cachimbo. Daí os negros contaram para os brancos portugueses. E como os portugueses naquela época usavam gorro vermelho, colocaram um na cabeça do saci e ele virou saci-pererê. Uau! Você é uma linda cara! Claro que sou! ''Me dá um autógrafo!'' ''Embarcar!'' ''Você é foi do saci?'' ''Claro! Ele é o mestre dos nós!'' ''Mônica, quer que eu mostre alguns?'' ''Claro! Quer que eu mostre algumas coelhadas?'' ''Estraga-plazeles!'' ''Olha!'' Adivinhas? Adivinha o que? Adivinha, é uma espécie de desafio para testar a sabedoria, Magali. Qual é o céu que não tem estrelas? Esse eu sei, é o céu da boca. O que é, o que é? Cai em pé e corre deitado. A chuva! Podemos seguir viagem. O que vem agora? As quadrinhas! As quadrinhas são as poesias populares com rimas. A lua vem saindo com três cartas do ABC. O da frente vem dizendo que eu me caso com você. Que bonitinho! O cascão detesta a ducha, a Magali adola o moço e a Mônica é golducha, feito uma lolha de poço. Ai, lavei a minha língua! Bem feito! Isso mesmo, filhão! Trava a língua é a nossa próxima parada! O que é um trava-língua, seu cebola? São versos que ficam difíceis de falar, principalmente quando se fala rapidamente. Vamos tentar? Três, tles, tles. Pinto Pelado pulou da panela para o perico. Três trigues tristes comiam num prato de trigo. Três tigles tristes. <laughs> O Cebolinha travou a língua. Bah, mandem outra e eu consigo. Porco Crespo Toco Preto. Toco Preto e Porco Crespo. Poucle... Ah, desisto. Vamos em bola. Eu gostei. Vamos ficar mais um pouco. Em bola. Ficar. Um, dois, três. 4, 5, 6. Quem ficar por último é mulher do sapo. Hum, isso também é folclore! Hein? Essa forma de quadrinha usada para começar uma brincadeira é também parte do folclore. Lá em cima do piano tem um copo de veneno. Quem bebeu morreu, mas o culpado não fui eu. Já entendi. Cadê o trem? O desenhista cansou de fazer. Vamos a pé mesmo. Uau! Que lugar da hora! Onde estamos? Na terra dos ditados populares gato escaldado tem medo de água fria. Papagaio come milho e periquito leva fama. Com que ladrão não morde? Quem tem boca vai a Roma. Os ditados populares são como provérbios e sempre trazem algum exemplo moral. Quem sai na chuva é para se molhar. Muito engraçado. Depois da tempestade vem a bonança. É o arco-íris. Não colta onda, Magali! Não, é sério! Que arco-íris lindo! Arco-íris é sinal de felicidade. Trevo de quatro folhas dá solte para quem colhe. Homem que passa embaixo do arco-íris vira mulher. Pois é, turma! Tudo que vocês acabaram de falar também é folclore! Como assim? Superstições e crendices populares são parte do nosso folclore! Mulher que sai na lua depois da meia-noite, vila mula sem cabeça! Eu quero é virar menino de novo! <laughs> Obrigado. Nossa, quanto caminhão! É porque chegamos na terra das frases de para-choques de caminhões. Carga pesada, força na estrada. As frases de para-choques transmitem de forma humorada o pensamento do caminhoneiro. Turista forçado. Este o vento não leva. Chegou o bonitão! O folclore está presente nas músicas. Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar! E nos brinquedos e brincadeiras! No artesanato feito à mão! Figurinhas de algila! Carrancas de madeira! Cerâmica e bordado. E é claro, tem folclore até na comida brasileira. Cadê? É, agora ela ouviu. A carajé, vata, papa, soca, arroz, doce, milho verde. É, o apetite da Magali é folclórico. Pois é, turma, o folclore é tudo isso. É a mistura das culturas, das raças, de tudo de bom e criativo que o nosso povo possui. Voltamos! Uau! Adorei essa viagem ao nosso folclore! Nossa, a gente aprende cada coisa! Nossa cultura, nossa gente. E o mais legal, aprende o quanto é gostoso ser brasileiro. Quem escreveu esse livro realmente entende tudo do folclore brasileiro. É, ela sabe tudo mesmo. <laughs> Vamos à sorveteria? Quem chegar por último é a Mulher do Sapo! É, isso não é folclore? Fim! Esta história foi contada pelos Bisnagas Kids. E antes de terminarmos, se inscreva no canal e compartilhe este vídeo!